Quinta-feira de sol aqui em Porto Alegre. O Estação Cultura está começando lindamente com a música do Hindu, formado pela Beth Krieger e pelo Luizinho Santos. Hoje nós vamos falar com a nossa colega aqui da Rádio FM Cultura, Analise Severo, que apresenta o programa Bem Gaúcha. Também preparamos uma reportagem que mostra o impacto da enchente na editora Artes e Ofícios. E ainda tem agenda cultural para este final de semana. E agora a gente conversa com a Analise Severo. Ela é nossa colega aqui da Rádio FM Cultura, onde apresenta o programa Bem Gaúcha, que vai ao ar nos sábados, a partir das 10 horas da manhã. Analise, seja muito bem-vinda aqui à Estação Cultura. Um prazer te receber. Prazer, Paula, estar aqui contigo, divulgando nosso trabalho. A gente que é colega agora de casa. E estou muito feliz de fazer parte, né, desse grupo, da TV, da rádio, coisa que a gente tem tanto orgulho aqui no nosso Rio Grande do Sul, a nossa TVE e a nossa FM Cultura. As nossas emissoras públicas aqui do estado, né, Analise? Conta um pouquinho para quem ainda não teve a oportunidade de acompanhar o Bem Gaúcha, como é que se estrutura o programa, qual é a proposta, o que, que o público pode encontrar lá na 107,7? Bem, então vamos aproveitar para divulgar o nosso programa, que vai ao ar todos os sábados, das 10 às 11 da manhã, a gente espera. Falando do universo gaúcho, falando dos lançamentos dos nossos artistas gaúchos, dos nossos festivais que estão sempre a mil. Então, gente, a gente espera vocês. O Bem Gaúcha destaca também entrevistas, destaca todo o universo gaúcho. E eu espero, né, a audiência dos nossos amigos. É, todos os sábados, das 10 às 11 da manhã. E é bacana também, né, trazer a importância do protagonismo feminino, né, no nativismo, na música regional, e tendo uma apresentadora, né, de um programa que trata desses temas, isso é bem emblemático, bem simbólico, né, Analise? É importante, Paula, a gente como trabalhadores da arte, da música, há tantos anos, agora com a oportunidade de estar com o programa Bem Gaúcha, nosso projeto tem esse objetivo de divulgar o trabalho feminino também, principalmente com o Projeto Bem Gaúcha, com os nossos shows que a gente faz pelo Rio Grande, destacando a mulher como formadora da nossa identidade regional, né? Afinal de contas, todos nós estamos aqui em função de uma mulher, valorizando a mulher. Gaúchas e gaúchos estão no nosso programa. E são gaúchas e gaúchos que também agora passam, né, por um momento de exceção, né, após esse maio tão complicado, né, com essa catástrofe climática, né, a qual a gente acabou sendo acometido, de alguma forma impactado, né? O programa também tem abordado as ações, como é que vocês têm trabalhado esse tema, né? Temos abordado, sim. O programa busca trazer leveza, né, nos finais de semana, no sábado, e sem dúvida nenhuma todos nós, direto ou indiretamente, fomos atingidos por essa grande catástrofe histórica, né, no nosso estado. Então, a gente está trazendo um repertório diferente, um repertório mais leve ainda, destacando, é claro, dentro do compromisso social que o nosso programa tem, destacando as ações que estão sendo feitas e que estão trazendo muitos resultados. Tivemos agora, recentemente, na segunda-feira passada, um leilão que está sendo direcionado para os músicos, né, para os músicos trabalhadores da arte, trabalhadores que perderam tudo, né? Alguns não perderam tudo, mas perderam alguns instrumentos, suas casas. Então, esses trabalhadores, 23 trabalhadores estão sendo beneficiados com um leilão que foi feito agora na segunda-feira passada, chamado, é um leilão, uma live que foi feita, Solidários, Acordes de Esperança. Mais de R$130 mil foi arrecadado nesse leilão, com doações do povo se dando as mãos, né? Muitas doações, inclusive de músicos ajudando os colegas. Então, a gente está vendo esse movimento, Paula, muito forte, como nunca até. E que bonito, né, a gente poder dar as mãos para os colegas neste momento tão importante, que sigamos unidos. Com certeza. Analise, dá para adiantar o que a gente vai ter agora de destaque nesse sábado, a partir das 10 horas da manhã, no Bem Gaúcha? O que, que tu organizaste aí para surpreender os nossos ouvintes? Não precisa contar tudo, mas dá uma dica aí do que a gente vai poder conferir. Vários artistas desfilando no nosso programa. Temos aí o depoimento de um grande ativista cultural, produtor, músico, compositor, que é o João Bosco Ayala, trazendo também as suas impressões e o seu trabalho, né, no Rio Grande do Sul, neste momento especial, neste momento atípico. Então, vai estar bem bacana. Eu não vou adiantar muito, vou deixar o pessoal curioso, Paula, para o pessoal me acompanhar na FM Cultura 107,7. Não esqueçam, 10 horas da manhã. Ok,
Que bacana. Vamos então reforçar, né, Ana Lise, sempre a partir das 10, uma hora de duração, né, com bate-papo, conversa, né, e entrevistas, e também contemplando aí esse lindo repertório, amplo repertório, né, da nossa música nativista. Trazendo também, Paula, e destacando os eventos que estão retornando, né, nós estamos retomando alguns eventos que deveriam acontecer agora no mês de maio, com toda a força, e não aconteceram em função de todas as chuvas, enfim, de tudo que aconteceu. Agora, no mês de junho, temos vários eventos, como o Carijo da Canção Gaúcha de Palmeira das Missões, que é um festival grandioso que nós temos no estado. Também o Rodeio Internacional, Crioulo Internacional de Imbé, trazendo muitas atrações. A Tafona de Osório, junto ao Rodeio Internacional. Então, vai ter muita atividade. E o Bem Gaúcha, claro, trazendo e destacando a agenda dos festivais. Que maravilha. Ana Lise, vamos deixar também aqui, já está na tela, mas a gente reforça o teu perfil no Instagram, né, para saber mais do programa Bem Gaúcha. É o @ Ana Lise Severo Bem Gaúcha, tudo junto. Ou ainda por e-mail, se o pessoal quiser sugerir alguma pauta, enfim, né, participar, ter essa interação. Sim. Com o programa Bem Gaúcha, também pode ser pelo fmculturabemgaúcha@hotmail.com. Bem Gaúcha aos sábados, a partir das 10, fica o convite, então, na 107,7, a nossa FM Cultura. Obrigada, Ana Lise, mais uma vez. Obrigada, Paula. Sucesso no programa. Um beijo, um abraço a todos. E agora, a gente vai falar sobre a editora Artes e Ofícios, localizada no bairro Floresta, aqui em Porto Alegre, que foi severamente atingida pela enchente. Confere aí na reportagem da Lívia Guilhermano. ...103.703 livros. Exatamente isso. Não sai da cabeça do Luiz Fernando precisamente quantos exemplares a Artes e Ofícios tinha antes de tudo começar. Quem ia imaginar que mais da metade deles acabaria assim, na rua, sem condições de uso? É uma parte considerável do meu negócio. E como bom estoquista, que é editor também tem que se ter, como a gente trabalha com muito estoque, a gente deixa mais à mão aqueles livros que mais vendem. Então os livros que estão na altura da cintura, na altura do peito, são os livros que a gente pega toda hora. Os livros que a gente quase não vende ou vende bem menos por ano, estão bem em cima. Esses aí salvaram. Os desse da altura intermediária ali é que são um problema. Conversamos quando a água ainda o impedia de chegar na editora e ver os estragos. Foram 25 dias sem ter acesso à casa, localizada no bairro Floresta. Quando finalmente entrou, encontrou um cenário devastador. A previsão de perda de mais de 50% do estoque se confirmou, além de contratos, móveis e equipamentos. A gente está há 33 anos construindo um acervo. Então, imagina, tem livros lá da década de 90, dos anos 2000, 2005, 2010, 2015, 2020, sempre construindo um estoque e um acervo. Vários desses livros foram perdidos. Qual é o problema disso aí? As editoras hoje não têm capital de giro para sair reimprimindo esse monte de coisa. A gente reimprime um, dois, três por mês. Imagina reimprimir todo um estoque. Então vai ser difícil essa reconstrução, entendeu? Para dar continuidade no negócio, vai ter que ter algum suporte, alguma coisa. Senão vai ficar bem difícil, ou a gente vai ter que mudar o modelo de negócio. A Artes e Ofícios já está há mais de um mês sem operar. E o Luiz Fernando estima que em junho ainda vai ser inviável o retorno. Ele cogita imprimir livros sobre demanda, ao invés do modelo adotado até então de venda para livrarias. Mas ainda há muito pela frente para que a editora volte a ser como no passado, um lugar de memórias como essas, de brincadeiras em meio a prateleiras e de encontro com amigos e leitores na Feira do Livro. A situação é dramática e fica a nossa torcida aqui pela breve retomada da Artes e Ofícios também. Agora a gente faz um pequeno intervalo, volta rapidinho com mais música, um instante só. Thank you.
Que maravilha! Chegou agora a hora da gente conversar com a Beth Krieger e o Luizinho Santos. Eles formam o Hindu e vão tocar no Café Fonfon amanhã a partir das 9 horas da noite. Beth, Luizinho, sejam muito bem-vindos mais uma vez aqui na estação. Uma alegria estar com vocês nesse período de retomada do Café Fonfon também, né? Vocês são os anfitriões daquele espaço que não chegou a ser afetado diretamente pelas águas, mas também acabou prejudicado, tendo a sua agenda paralisada, né? Foram quantos dias sem... Mais de 20 dias. Bem complexo isso, porque era um mês que tinha muita atividade programada já, então a gente atrapalhou a nossa agenda, a agenda de todos os artistas que iriam participar. Porque e tem agenda... pessoas que vinham de fora, que não tinham mais aeroporto para vir, também não tinha clima, né? Sim. Quer dizer, tinha outro clima, né? Sim, tinha um clima desfavorável em todos os sentidos. Um clima totalmente desfavorável, assim. Exatamente. E vocês têm também, né, o espaço do café que conta com colaboradores também. Tem as pessoas, né, que atuam ali para que o café exatamente esteja aberto, né? Então, vocês ainda têm funcionários, digamos assim, que dependem, né? Não só a agenda artística, que depende também com as atrações, né, musicais, exatamente, mas também pessoas que ajudam a operar aquele espaço, né? Foi um impacto grande. É bem complexo. Embora a gente tenha um espaço pequeno, a gente vê a dimensão que teve isso em toda a cidade, porque mesmo quem não foi diretamente atingido, foi atingido. Né? Porque os serviços pararam, as pessoas não tinham transporte, não tinham condições nem emocionais, às vezes, de fazer uma atividade, no nosso caso, de ir lá ouvir música, clima zero para fazer isso, nem nós, as pessoas não conseguiam nem tocar também, então estava bem complexo mesmo. Com certeza, bom, mas já estamos, né, num processo... Está num processo de reconstrução, de volta, né? É aquela retomada em que, né, o ânimo começa a florescer novamente. Exato, as pessoas... Tem um entusiasmo, né, de poder voltar ao palco. Já houve o Pirisca, né, foi quem inaugurou a retomada musical ou teve algum outro show? A gente teve show a semana passada já, na sexta e no sábado, que foram os primeiros que aconteceram. Aí agora o Pirisca teve terça ali. E aí agora essa semana a gente vai engrenando a agenda natural, vamos dizer assim, né? Na sexta também tem agenda, né, que é nós dois, no caso. E no sábado a Melina Vasque, depois de 3 anos, está voltando a cantar também. Retomando. Isso. E antes dos shows acontecerem, a gente fez uma feijoada solidária, que foi super bem assim, aceita. A gente conseguiu contribuir também com outros espaços, né, com a Casa dos Artistas, por exemplo, ou com o pessoal
casal de rua, a gente conseguiu doar comida. Então, para nós é um alento também saber que as pessoas, além de nos apoiarem, a gente consegue estender a mão também para outras pessoas, né? E agora, nesse sábado, vai ter uma segunda oportunidade, Segunda oportunidade desse abraço de fazer. Caloroso aí, da Feijoada Solidária. Feijoada Solidária, exatamente. Que já é uma tradição, né? O pessoal conhece a qualidade da feijoada do Funfun. Como é que vocês estão pensando o repertório agora para essa retomada? Vocês pensaram um repertório diferenciado para essa sexta-feira, considerando esse momento? O que, que vocês imaginaram? A gente está com músicas novas. Essa que vocês estão ouvindo de fundo aqui, que a gente tocou agora, né? Se chama Para Rubem Rada, uma homenagem para aquele compositor e músico grande do Uruguai, que também está sendo afetado por... É um absurdo toda a nossa região aqui, o que aconteceu, né? E aí a gente está com essas músicas novas, a música do Luizinho, que é a Estrada da Luz também. Foi a primeira, né? Inaugurou o programa. Exato. Estamos nos preparando para fazer esse CD em duo, que está um parto demorado, mas vai sair, né? Como é que está a proposta do CD? O que, que a gente vai... Quando o projeto for concluído, o que, que vocês vão entregar para o público? Qual é a ideia, Luizinho? É todo autoral, todas as canções, né? Todo autoral. É, isso. A nossa maior dificuldade, eu acho, que é qual é o meio, né, que a gente vai fazer isso, porque hoje em dia as pessoas têm dificuldade de ouvir CD, LP sai um valor bem caro também, então a gente está ainda nessa pesquisa do que vai ser o meio, né? Como viabilizar. Como viabilizar. Só digital é legal, mas ao mesmo tempo, para o compositor e para o músico, não é tão bom. Ele divulga, mas é um bom cartão de visita, só comercialmente falando... E é mais intangível também. Exato, né? Exato. Tem muita gente que gosta de ter o CD porque pega, ou o LP porque consegue ver a ficha técnica. Outro dia a gente estava ouvindo um meio desses e não sabia quem estava tocando, quem que era o compositor, não sabe nada, porque eles não colocam a informação. A gente não conseguiu achar, saber os músicos que estavam tocando. Às vezes é muito simplificada, né? Não vem todo não vem tudo, o crédito. E a gente gostaria de fazer isso porque eu acho que é justo, né? Com quem gravou também, com quem vai registrar, com quem fez o trabalho visual. Uau, enfim, tudo que vai acontecendo, porque é uma equipe grande, né? Como aqui também, né? É um coletivo que funciona, né? Então é importante. Vamos lembrar então o serviço amanhã em duo, a partir das 9 horas da noite, ali no Café Funfun, que fica na Vieira de Castro, ali, todo mundo conhece aquele casarão bacana ali no número 22. Instagram do Café Funfun também, que é uma forma de o pessoal ficar se informando sobre a agenda, que é o @cafefunfun, tá ali na tela, só conferir. E eu achei uma frase lindíssima, que eu acho que traduz muito, né, desse momento de retomada, que estava no perfil ali do Café Funfun, que é: a vida sem música não faz sentido. É verdade. É isso aí. E pra nós não. Com certeza. Pra nós não faz. Daqui a pouco tem mais música da Beth e do Luizinho, mas agora a gente vai conferir a nossa agenda cultural para esse final de semana, que já está chegando, tem muita coisa legal, olha só. Talvez a curiosidade, que é um dom feminino, traga na intuição a cor do meu destino. Sexta-noite é dia de show na calçada do Bar do Alexandre. E quem faz o som amanhã é Nado Pontes, acompanhado de Nicolás Polidoro na guitarra, Luiz Tavares na percussão, Rogério Fraga no violão, Nico Bueno no baixo e Marcelo Mazina na bateria. Som com pitadas de MPB, jazz e rock, a partir das 7 da noite. Quem embala a noite de sábado no Café Funfun é Melina Vaz, com seu repertório Divas do Jazz. Quem acompanha a cantora é Ras Vicente no piano, Rodrigo Arnoldi no baixo acústico e Dado Silveira na bateria. No repertório, clássicos que ficaram famosos pelas vozes de Ella Fitzgerald, Nina Simone, Billie Holiday e outras. Mais cedo, no sábado, às 15h, um grande evento arrecada doações para pessoas afetadas pelas enchentes.
é a Mostra Sol do Sul, que traz ao palco do Teatro São Pedro grupos como a ONG Sol Maior, além da Orquestra Jovem do Teatro e a Companhia de Ópera do Rio Grande do Sul. Madalena e Simone Haslan fecham a mostra com o show Casa. A entrada é franca mediante doação de produtos de higiene pessoal e limpeza. Até não mais, eu resolvi partir. Olha só que bacana, muita opção variada aí na agenda cultural. E o Luizinho e a Beth me lembraram que tem também uma agenda agora para o dia 12 ali no Fonfon. O que, que é, Beth? Dia dos Namorados, e a gente vai ter o prazer de receber a Glau Barros cantando junto com a gente. E, inclusive, em inglês, que nem a gente brinca. Ah, que show! Né? Que ela tem aquela voz maravilhosa. Que a Glau estão, é sensacional. Né? Não preciso falar muito sobre a Glau. Então, a gente queria convidar todos que tiverem... É uma quarta-feira, né? É uma quarta-feira, às 21 horas também. A gente está aberto a partir das 20. Se quiserem prestigiá-la e nos prestigiar também, a gente fica o convite. Dia 12 de junho, agora é Dia dos Namorados. Tem esse apelo também. Bom, e a gente vai terminando por aqui o Estação Cultura de hoje. Voltamos amanhã. Às 10 da noite tem a nossa reapresentação, mas não esquece que também é possível rever este e os demais programas pelo YouTube da TVE. E agora a gente vai com mais música da Beth Krieger e do Luizinho Santos. Tchau, tchau. Até amanhã.